Foi. Da pausa. E hoje a gente tá aqui, gente, na Estância Mimosa, que é um passeio de trilha com cachoeiras, tem passeio de cavalgada, tem muita coisa legal. Mas hoje a gente veio aqui para poder mostrar uma dica de onde comer em Bonito MS. Então a gente veio fazer o quê? Viemos comer, gente, a melhor parte, coisas que vocês amam aqui no nosso canal. Tá cortando sua cabeça. Da pausa. Que eu posso... E viemos comer, gente, coisas que vocês amam aqui no nosso canal. Mas antes de começar essa dica de onde comer, se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações, compartilha bastante esse vídeo que eu tenho certeza que vocês vão amar. Gente, olha com quem eu estou aqui para almoçar na Estância Mimosa. E elas já vão se servir, vamos lá? O que você vai pegar aí, Gabi? Uma saladinha pra abrir o apetite. Nossa, perfeito. Só pra começar, porque um buffet desse é muitas opções. Comida caseira, de fogão a lenha, tudo de bom, né? Uma olha saladinha lá. Fresquinha, várias opções deliciosas. Uma alface, não pode faltar. A Mirlane já foi direto aqui na sopa paraguaia, né? Perfeito. Delícia. As pessoas acham que sopa paraguaia é uma sopa, mas não, gente. É tipo um bolo, né? Uma torta salgada. Pegar uma saladinha aqui, uma coisa bem vegana, uma coisa bem natural, né? Até mesmo pra gente manter o nosso peso e depois a gente pegar, né? O melhor parte que tá ali, ó. Gente, olha o pratinho da Mirlane, bem pouquinho, graças a Deus. E ó, conta pra gente. Gente, olha aí a Késia. Oi. O pratinho dela bem pequenininho também, tamanho graças dela. A Deus. Prova aí pra gente, Késia.
E aí, Gabi, o que você tá achando da comida? E você, Maia, o que você tá achando? Melhor parte agora, vamos comer meu prato aqui bem pequenininho, do meu tamanho, nem muito grande. Gente, excelente dica de onde comer, né? Olha, meu prato bastante colorido. E vou provar aqui pra vocês. Comida que é uma delícia. Pra mim, o melhor é essa sopinha paraguaia aqui, bem típica da região. Ai, que delícia, meu Deus. Gostoso. Muito bom. Recomenda? Super. Vocês têm que vir fazer o passeio, viu, gente? Vamos provar. E aí, o que você achou? Muito bom. Gostoso. O que eu mais gosto é a sopa paraguaia deles. Ai, que delícia, meu Deus. E esse creme de cabotiã que eles fazem? Abóbora, cabotiá em outros lugares, não sei. Mas, gente, muito gostoso, muito mesmo. Uma delícia. Vale super a pena vir só almoçar. Se tá passando por Bonito, vem almoçar aqui. É pertinho da cidade. Gente, muito bom. Muito bom mesmo. Delicioso. Ai, que delícia, meu Deus. E perfeita. É bastante variado, né? Uhum. De tudo. Bastante salada, 3 opções de proteína. Muito gostoso. Tem até opções veganas, né? Vegetariana. Tem esse arroz com banana também. Bem gostoso. Bem gostoso. É, e se quiser fazer o passeio, mas se quiser vir almoçar, dá pra vir. E é pertinho. E comer a comida não também. Só comer, né? Mas também, se o pessoal quiser vir só comer, pode também, né? Pode. Vir que só almoçar. Pode. É um super passeiozão, vale super a pena. E agora vocês vão me dar licença, que eu vou terminar de comer meu prato. E depois a gente volta pra sobremesa, a melhor parte. E o que você pegou aí, Mirlane? Eu peguei um doce de leite. É o famoso doce de leite esse da é Mimosa. Delícia. E esse aqui é um doce de abóbora. Caseiro. Maravilhoso também. Muito gostoso. Ai, que delícia, meu Deus. E aí, Maia, o que você pegou? Ó, peguei o famoso doce de leite da Mimosa, que você tem que vir aqui, você tem que provar o doce de leite. Um arroz doce bem gostoso e um doce de banana. Que e delícia. Você, Gabi, o que você pegou? Um doce de mamão. E o doce de banana. Uma delícia. E esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado dessa experiência, dessa dica de onde comer. Não se esqueça de deixar o like nesse vídeo, compartilhar bastante. Aqui embaixo, na descrição desse vídeo, tem as nossas redes sociais. E é isso, gente. Ativa também o sininho de notificação, que sempre que ativar a notificação aí, vai receber sempre que a gente postar um vídeo, você vai receber aí na sua casa. Um beijo e até a próxima dica.